perdi a largada aqui, mas tá valendo. Simbora, meu povo. Segunda bateria da categoria importada. Vocês querem ver salto, né? É loucura, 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 meu povo. Vamos pegar daqui, vamos pegar daqui, vamos pegar daqui. Vamos ver aí a sequência. Liderando na primeira colocação, Felipe Rocha. Em segundo, Ian, conhecido como Doutor. Vamos ver o terceiro. Em terceiro, Israel, que vem acochando no Israel na quarta posição. Vitor, que agora assume a terceira posição. Primeiro colocado, segundo colocado, deu uma enganchada, abriu espaço para o terceiro colocado se aproximar. Vamos procurar onde está a disputa. Na primeira colocação, Felipe Rocha. Em seguida, Ian. E terceiro, Victor, que vem apertando, hein? Ian pisar fora da linha, Victor dá uma chegada a mais e pode estar passando para a segunda colocação. Como eu disse, disputa tá ali, ó, segundo e terceiro. Victor Marinho acaba de ganhar a segunda colocação. Piloto de numeral 71.
apresentação das colocações. Felipe primeiro, Victor Marinho segundo, na sequência Ian na terceira colocação. E em seguida vem Takashi, logo após Takashi vem mais ninguém não. Agora a brincadeira tá ficando ali, viu? Briga para o primeiro e segundo colocado. Na liderança, Felipe Rocha e em seguida Victor Marinho, numeral 71. Felipe Rocha 93, Victor Marinho 71. E Victor Marinho vem assumindo a primeira posição. Marinho vem assumindo a posição, Felipe Rocha na terceira. Está sob a guarda aí do Victor Marinho. O Victor Marinho na primeira bateria não conseguiu concluir 100% da prova, porém houve incidente técnico na qual o pneu da sua motocicleta veio a furar, impossibilitando de fazer a conclusão de 100% da prova. E agora na segunda bateria ele vem fazendo aí essa prova de recuperação para poder fazer um pouco aí, correr atrás do prejuízo que teve na primeira bateria. Esse é apenas a abertura da quarta temporada, né? Da quarta temporada do Campeonato Rodriguense 2026. Esse tipo de conteúdo exclusivo e narrativa você só encontra aqui no canal Garoto Motovlog. E a torcida vai à loucura, rapaz. Olha a graça do menino. E a galera gosta. Bandeirada final. Victor Marinho é o campeão da segunda bateria.
E a galera vai à loucura. E esse foi o encerramento aí da primeira temporada. Vamos. Esse foi o encerramento da primeira temporada aí. Vamos, daqui a 2 meses, provavelmente voltaremos com a segunda parte. São 4 por ano. Valeu, meu povo. Tchau, obrigado.